800 anos, o mundo de One Piece perdeu um fragmento da sua história, uma peça do quebra-cabeça que falta para entendermos o que aconteceu ao reino antigo e tudo que envolve a criação do governo mundial. A verdade está na última ilha, mas as pistas estão aqui, no país de Wano, que teve seu hype elevado por dois motivos: a lenda à espreita e fazer parecer com que Marineford fosse um passeio no parque. Mas afinal, isso realmente aconteceu? Qual a identidade verdadeira da lenda espreita e como Wano se equipara a Marineford? Quer saber esses segredos? Pois bem, vou falar nisso agora. Fala galera, eu vou Evandro Fuzari com mais um vídeo pra vocês. Como é que vocês estão? Espero que todos vocês estejam maravilhosamente bem. Último episódio do Wano, pelo menos lançado de forma oficial. Trouxe algumas coisas bem interessantes e eu vou adicionar mais alguns pontos aqui. A identidade verdadeira da lenda espreita e como o Wano, essa guerra toda, superou sim Marineford em alguns quesitos. Então assiste até o final que tá muito legal esse vídeo. Se você é novo no canal, aproveita para se inscrever. Se você já é inscritão da pior geração, dispara o like para dar aquela força. E agora com vocês, tudo sobre o One Piece 1045. Então vamos lá galera, seguimos vendo a ilha de Onigashima voando pelo céu. A capital das flores está bem próxima, apenas 15 minutos do seu destino. Vemos também o Luffy já gritando e cheio de energia, ele está todo inflado depois de comer a comida que o Caribou lhe deu. Mas o foco mesmo está lá no terceiro andar de Onigashima, onde temos a batalha. Raizou versus Fukuroku Ju lutando, uma verdadeira luta Hokage cheia de ninjutsus. Raizou usou sua técnica de clone e Fukuroku Ju usou sua técnica de controlar, bom, seus lóbulos da orelha. Uma espécie de chicote explosivo. Bom, essa fruta do Raizou, eu acho ela simplesmente irada. É a fruta do pergaminho, mas e aí? Bom, ele faz clones, ele simplesmente refletiu o Borobrief do Kaido, que é insano. A Makimak no Mi, até onde já vimos, permite que o usuário possa criar e controlar pergaminhos à sua vontade, que possuem propriedades para lá de especiais, incluindo a capacidade de armazenar objetos dentro deles. E aqui você realmente vê um pergaminho na boca de Raizou que indica que os clones vêm desse pergaminho. E não à toa essa fruta se tornou uma das minhas favoritas que foram apresentadas aqui no arco de Wano. Espero ver mais dela. Já Fukuroku Ju, o que a gente pode falar dele? A fruta do chicote? É um poder inerente dele. É interessante, bem diferente ele controlar as suas orelhas. O Raizou questiona por que ele escolheu servir Orochi. E o Fukuro diz que o dever de um ninja é servir ao Shogun e não a fantasmas. E temos um belo discurso do Raizou dizendo que todos eles são fantasmas que decidiram realizar o sonho de Oden. Essa escolha do Fukuroku Ju é bem complicada, porque essa coisa de honra é muito forte no Japão. O Wano é baseado totalmente no Japão. E o Fukuroku Ju, ele viu o falso Sukiyaki nomeando Orochi como Shogun. Então não acho que ele seja mal, apenas que ele é bem leal aos seus deveres, assim como o Raizou também é. Agora mudamos para outra parte do castelo, lá no terceiro andar de Onigashima, onde Killer e Hawkins estão em um duelo para lá de insano. Hawkins está usando sua forma de espantalho e podemos ver alguns dos seus bonecos de palha já no chão, o que nos diz que o Killer atacou Hawkins por diversas vezes, mas que não houve nenhum efeito ou dano efetivo graças aos poderes do mago, que aparenta estar ficando sem bonecos para conseguir redirecionar o dano. Mas ele ainda tem uma carta na manga, porque o Killer o ataca querendo minar de uma vez por todas seus bonecos. Mas a questão deixada por Hawks é para quem o dano está sendo redirecionado quando surge seu último boneco de palha. No terceiro andar, vemos o Kid sangrando no mesmo ponto onde o Killer acertou o Hawkins. Ou seja, se Killer matar o mago, também vai matar o seu capitão. É muito surreal esse poder, viu galera? Akuma no Mi do Hawkins, na primeira introdução, foi tipo, ah, é um poder de aparência até legal, controlar a palha. Mas desde o ano, ele se tornou um dos usuários mais poderosos e assustadores, na minha humilde opinião. Tudo bem que o Lau já derrotou o Hawkins, ele não é tão forte assim, mas ele nem precisa ser. A enorme quantidade de guerra psicológica que a sua fruta pode causar nos seus inimigos é potencialmente desastrosa para qualquer inimigo. Eu ainda tenho algumas dúvidas
Quanto aos bonecos, se ele precisa de algo como um fio de cabelo da pessoa ou qualquer coisa que ele possa conectar e criá-los, ou se o Hawkins nem mesmo precisa estar vinculado a alguém, ele simplesmente poderia criar e dizer que a pessoa está conectada ao seu boneco. Esse fruto eu acho muito legal, toda a concepção dele e os poderes. Mas agora, qual o dilema aqui? Killer não pode atacar, senão vai causar danos ao seu capitão. Mas, meus amigos, Oda preparou o terreno todo aqui. Killer não precisa matar o Hawkins. Kid perdeu seu braço esquerdo para os piratas do Ruivo. Então o Killer só precisa cortar o braço do Hawkins para que o Kid também não se machuque. Mas vamos ao ápice desse episódio, que tem muita coisa para a gente conversar nesse ponto. Lá no palco principal, temos o King e o Queen em uma cena simplesmente épica, aniquilando todo o andar juntos. Eles estão atacando todos os Gifters que os traíram. A área está completamente em chamas. King está agarrando a cabeça de um Gifter. Marco atingiu seu limite. Sanji tentou lutar contra os dois também, mas acabou sendo jogado fora. Uau, essa cena toda é a melhor de todas desse episódio, sem dúvida. O Sanji, ele grita com Chopper e o Dr. Miyagi para que eles peguem o Zoro e fujam. E o Miyagi acaba dizendo que a droga que eles deram ao Zoro, a semente dos deuses, pode levar algum tempo aí para ser ativada, já que o Zoro estava em um estado muito crítico. O Sanji entra na luta novamente, chuta o rosto do Queen, enquanto o King vai atrás do Zoro. Eu adoro como o Sanji foi jogado para trás, mas voltou rapidamente ao jogo e muito bem. Perospero ainda está na sala, tenta atirar no Sanji, chamando de falha da Germa. Esse tipo de fala é aquela coisa deixada por Oda, que ele gosta de conectar a coisas maiores. Se lembrem que temos aqui esse conhecimento dos Meds, e isso deve acabar se revelando muito mais quando o Judge contar um pouquinho mais da origem dos seus filhos. Chopper e Miyagi e Tristan estão correndo junto com Zoro, Crux. No entanto, o King aparece antes deles, cortando o seu caminho e criando chamas. Esse episódio, galera, foi bem legal, eu gostei bastante. Senti falta da atualização que o capítulo do mangá nos deu dessa parte, porque acaba mostrando os derrotados e um mapa de todo Nigashima para termos um escopo maior. Talvez no próximo episódio apareça. Só que apesar desse episódio ter sido muito bom, por ser o último do ano, eles poderiam ter esticado um pouquinho mais e abordado o capítulo inteiro, que tem uma revelação para lá de bombástica, mas que infelizmente não colocaram, guardaram para o próximo episódio. O ano é um dos meus arcos favoritos, claro, tem seus altos e baixos, e creio que as coisas ficaram muito hypadas com duas declarações quase que polêmicas de Eiichiro Oda. Primeiro, que ele apresentaria a lenda, a espreita, o maior inimigo dos chapéus de palha, e claro que Marineford iria parecer um verdadeiro passeio no parque. E para ser sincero, ele estava certo. Quem é a lenda espreita? E por que o Wano superou o Marineford? Você se pergunta. E as razões são as seguintes. O hype para este arco começou muito cedo, lá em Thriller Bark, quando o Ryuma foi apresentado como sendo um dos samurais do país de Wano. Após isso, temos a primeira citação de Oda lá na Jump Fest, onde ele disse o seguinte: em Wano, vou apresentar uma das lendas que espreitam no universo de One Piece, o maior inimigo de todos os tempos que vai impedir o caminho dos chapéus de palha. Talvez seja algo relacionado ao Barba Branca. E você acredita que Marineford vai parecer muito fofo comparado a isso? Primeiro de tudo, como vai superar Marineford, galera? Por conta de tanto de personagens emblemáticos. Eu achei esse arco bastante inflado de personagens novos. Isso acabou impedindo alguns desenvolvimentos. Ao contrário de Marineford, que não precisava desse tipo de desenvolvimento de caráter. Mas vejam, temos os piratas dos chapéus de palha, os piratas do coração, os piratas do Kid, a tribo Mink, os samurais de Wano, os remanescentes dos piratas do Barba Branca. E tudo isso contra os piratas das feras, que somam mais de 30 mil aliados, o que em escala acaba se aproximando bastante do que tínhamos de marinheiros lá em Marineford. E não só isso, também temos o alto escalão com a Tobiroppo, que são todos ex-capitães piratas, e as calamidades, os Numbers, que são gigantificações falhas, e mais alguns supernovas, como Apu, Hawkins e Jazz Drake. Acrescente a Cip Zero rondando nas sombras e temos a fórmula perfeita. Eu, particularmente, e creio que grande parte de vocês também,
ainda acha o arco de Marineford o ápice de guerras em One Piece. Para muitos é o melhor arco de todos, porque tivemos muitos dos figurões lutando, fora toda a parte emocional da perda do Ace e do Barba Branca. Mas notem que o Oda ele nunca disse que iria superar Marineford, ele disse que iria fazer parecer um passeio no parque. Mas querendo ou não, o ano supera sim Marineford, não narrativamente, definitivamente, mas em volume. E tudo isso porque tem a ver com a lenda à espreita. Quem é essa lenda à espreita que o Oda se referiu tem a ver com Barba Branca? Os Piratas Rocks, com toda certeza. Tivemos o retorno deles com a aliança de Kaido e Big Mom. Então o ano passa Marineford por apresentar não apenas a tripulação mais infame de todas, mas também por termos uma guerra não contra um imperador, mas logo dois deles. E é isso, galera. O ano já acabou no mangá, não foi apresentado nenhum personagem novo, então podemos confirmar que a lenda espreita é sim a volta dos Piratas Rocks. Essa é a lenda espreita a qual Oda estava se referindo, porque introduziu essa tripulação. Eu quero muito ver o capitão, o Zebek. Eu acho que ele vai aparecer, não vai ficar só em silhueta. Espero que não. Espero que ele volte. Essa é a lenda espreita. Como o ano vai superar Marineford? Pelo tanto de personagens emblemáticos, uma categoria muito parecida com o que tivemos em Marineford. Como eu disse, narrativamente, Marineford é muito bom porque é a primeira introdução de personagens poderosos lutando. Temos os almirantes, temos o Yonkou, temos o Barba Negra, temos o Shanks chegando. Tem muito mais cenas épicas acontecendo em Marineford. Enquanto em Wano, o Oda ele adicionou muitos personagens, mas teve que desenvolver eles de uma forma mais polida, mais curta. Então assim, em questão de volumes, dois imperadores, obviamente, é mais do que um imperador. Só que acho que Marineford sempre vai ficar no coração das pessoas. É isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E comenta aqui embaixo, você acha que o ano vai superar Marineford? Em quais quesitos? Deixe seus comentários aqui, tá bom? Até a próxima, valeu por assistir.